agora vou fazer um grande favor a vocês. Quero ver todo mundo girando como um peão ao som do tema de Beyblade! Vou te mostrar do que ela é capaz. Você vai ver, é veloz demais. Você vai pro chão e então levanta o outro. Como é que é? Pra começar, temos que girar. Todo vai ganhar, vamos apoiar. Vamos lá, todo sangue. Nossa gangue vai com tudo pra vencer. Antes de tudo, palmas para a nossa vocalista que vai tocar um pouco de baixo agora para vocês ouvirem. Aê! Mas como o talento dessa galera parece que não tem fim, nosso baixista, que pode me dar o microfone já,